Eram dois vizinhos muito próximos e também muito amigos. Um deles, um dia, comprou um coelho para os filhos. E o outro vizinho comprou um cão, um filhote de pastor alemão. Muito preocupado, o primeiro vizinho se queixou. Nossa, mas o seu cachorro, um pastor alemão, ele vai comer o coelho, né, aqui das crianças? Mas o vizinho falou, não, de jeito nenhum. Sabe, o pastor, ele é filhote. E eles vão crescer juntos, né, o filhotinho, o coelhinho. E eles vão se acostumar um com o outro, vão pegar amizade, você vai ver. Prometo que não vai acontecer nada. E parece que nos primeiros anos, o dono do cachorro estava com a razão. Juntos cresceram e se tornaram amigos. O cão e o coelho. Era normal ver o coelho no quintal do cachorro e vice-versa. Sempre brincando. E as crianças felizes da vida com os dois animais que se tornaram de estimação. E um dia o dono do coelho foi viajar com a família. Depois, né, de uma semana de trabalho, eles tiraram o final de semana para dar uma viajada. No domingo à tarde, o dono do cachorro e a família foram tomar um lanche. E de repente, entra na casa o pastor alemão com o coelho entre os dentes, todo sujo de terra e morto. O coelhinho estava morto na boca do cachorro. Nossa, gente. Eles quase mataram o cachorro de tanto bater. O cão levou uma surra dos seus donos. O homem dizia, o vizinho estava certo. Mas cedo ou mais tarde, esse pastor alemão, ele ia, né, acabar avançando e matando o coelho. Ah, meu Deus, só podia dar nisso. Mas aí eles ficaram pensando, nossa, eles vão chegar à noite, os vizinhos, o que a gente vai fazer, o que a gente vai falar, que justificativa que a gente vai dar. E aí, enquanto isso, o cachorro lá fora, coitado, depois de apanhar que nem um cachorro, literalmente, chorando, uivando, lambendo os ferimentos, e aí eles preocupados, imagina as crianças quando vê o coelhinho morto. E aí alguém teve uma ideia, já sei, vamos pegar esse coelho morto, vamos lavar ele, deixar ele limpinho, vamos secar no secador e aí vamos colocar ele lá dentro da casinha dele. E aí quando ele chegar, né, eles vão achar que o coelhinho está vivo, aí só vão já vão perceber que ele morreu depois, né, e a gente vai fingir que não tem nada a ver com a história. E assim eles fizeram. Oh, meu Deus, que plano, hein? Até perfume colocaram no coitado do coelhinho morto. Ficou lindo, uma gracinha. Colocaram uma fitinha, parecia que estava vivo. Mais tarde, os vizinhos chegaram. E aí, quando os vizinhos chegaram, começou o grito, os gritos das crianças. E aí, os vizinhos que tinham feito a tramóia pensaram, ih, eles já descobriram que o coelho está morto. Não passaram 5 minutos, o dono do coelho bateu na porta do vizinho assustado. Parecia até que tinha visto um fantasma. O que foi? Que cara é essa? Meu amigo, o coelho! O que foi? O que aconteceu com o coelho? O coelho morreu? Nossa! Morreu? Parece que agora, pouco à tarde mesmo, ele estava tão bem. A gente viu aqui pela cerca, pelo muro. Não, meu amigo, você não está entendendo. Esse coelho morreu sexta-feira, antes da gente ir viajar. A gente tinha até enterrado ele no quintal. E agora ele aparece dentro da toca lá, todo limpinho, todo...
Aí, o final da história eu deixo por sua conta. Gente, e o cachorro? É aqui que eu quero chegar. Quantas vezes a gente já não fez isso com alguém? Você nem deixou a pessoa se justificar, se explicar, e já foi logo acusando, já foi logo xingando, já foi logo julgando. Quantas vezes isso acontece na vida de muita gente? A gente se deixa levar pelo que a gente vê no momento e não procura entender o que aconteceu. Coitado daquele cachorro. O cachorro, imagina, desde sexta-feira, procurando o amiguinho, farejando, até que conseguiu encontrar, cavou, até tirar o coelhinho morto da terra e levou lá para os donos, né, para ver, olha aqui meu amiguinho, será que não dá para fazer nada para salvar ele? Essa foi a intenção do cachorro, de ajudar o amigo, e levou uma surra e foi acusado de tê-lo matado. Quantas vezes isso acontece na nossa vida? Alguma vez na sua vida você também viveu essa experiência, quando você quis dar o seu melhor, você foi considerado a pior das pessoas, você foi julgado como que nunca podia ter feito aquilo. Só Deus sabe muitas vezes os motivos que estão por trás do nosso coração e das nossas atitudes. Às vezes julgar é tão fácil, mas a gente não sabe o que está por trás da história de vida daquela pessoa, do que motivou aquela atitude. Uma historinha talvez boba, né, de um cachorro que apanhou sem merecer por ter tentado salvar o amiguinho. Mas quantas vezes essa história se repete nas nossas famílias, nas nossas casas? Quantas vezes uma criança apanhou, levou uma surra quando era inocente? Quando foi outro que fez o mal feito, fez a arte, e você levou a culpa no lugar de alguém? Quantas vezes nós, invertendo a história, podemos ser aqueles que, sem deixar o outro se explicar, a gente já tenta fazer justiça com as próprias mãos? E às vezes, né, como no caso do cachorro, nem tinha como ele tentar se explicar, porque ele não sabia falar como um ser humano. Mas ele tinha ali um sentimento, né, que não soube ser compreendido. A história da nossa salvação também parece que passa por essas linhas. Quando alguém que era inocente se fez culpado por nós, e na cruz ele pagou o preço da culpa, que era sua e que era minha. Então, pense duas vezes, pense três vezes, você pai, você mãe, antes de, talvez assim, punir, tomar uma atitude mais drástica com seu filho. Você esposa, esposa, você colega de trabalho, lá às vezes uma coisa que aconteceu na empresa, mas aí você tem certeza que foi fulano. Por quê? Não sei, porque eu não vou com a cara dele. Não, mas isso não é motivo. Poderíamos tirar tantas lições e exemplos dessa historinha, mas eu acho que já serviu, né? Que fique a lembrança desse cachorro, né? Que tentou dar o seu melhor e recebeu em recompensa, né, a condenação de ter sido culpado de toda a situação.